Logo cedo, colegas de trabalho chegaram no velório para prestar homenagens. 10 anos que trabalhava com o Val no Hospital do Câncer e só saudade. Uma pessoa maravilhosa, muito querido mesmo. Adalber Val Prazeres Campos, de 51 anos, foi assassinado com golpes de faca dentro do próprio apartamento no bairro dos Butrins, em Olinda. Esta imagem mostra o suspeito do crime saindo do prédio. Note que ele abre o portão com o cotovelo para não deixar impressões digitais. O homem vai até o carro do enfermeiro e leva o veículo com a bolsa da vítima, o notebook e um celular avaliado em 15 mil reais. Até a roupa que ele estava usando era do enfermeiro. O carro se envolveu em 2 acidentes. O suspeito foi identificado como Marcos Felipe do Carmo Silva, de 27 anos. Ele foi preso na própria casa, em Sapucaia, Olinda. Para a polícia, o homem confessou o crime e disse que teve um relacionamento com a vítima. A motivação do crime foi dinheiro. Os pertences do enfermeiro foram encontrados na casa do suspeito. Adalber Val era conhecido como Val. Horas antes de ser morto, ele estava em uma reunião no Hospital do Câncer, onde trabalhava. Colegas contaram que durante a reunião, ele saiu repentinamente. Isso levantou algumas suspeitas. As amigas, quando tudo acabou, tentaram ligar para ele, mas o enfermeiro estava incomunicável. Uma das amigas decidiu ir até o apartamento dele e encontrou Val já morto. A família do enfermeiro disse que não conhecia o suspeito. Vocês conheciam esse homem que foi preso? Não. Não, a gente não tinha nenhum conhecimento. Não tinha ciência também de um relacionamento entre ele e o Val? Não, porque ele tinha uma vida muito corrida nos hospitais, estudava bastante, tinha uma vida muito comprometida. Val era o mais novo de 8 irmãos. A mãe dele, de 89 anos, passou mal no velório. A sobrinha desabafou. Ele não vai ficar impune, ele tem que cumprir o que ele fez. Ele acabou com os sonhos do meu tio, acabou. Muitos colegas de trabalho prestaram homenagens ao enfermeiro. Val começou como técnico em enfermagem, se graduou em enfermagem e trabalhou em diversos hospitais. Um dos irmãos disse que ele se preparava para abrir uma clínica. A vida dele só foi dedicada à área médica. A vida dele era estudar. Agora mesmo tinha acabado de fazer um mestrado em estomaterapia. É, são tratamentos de feridas profundas a laser. Estava acabando de começar a montar a clínica dele. Para começar, até acabar de se formar. Comprou o laser, comprou tudo, né? E, infelizmente, essa tragédia tão grande foi interrompida com 51 anos. Durante o sepultamento, muitos aplausos.